João, foram os autores do golo, deram a vitória ao Seiça. Como é que emoções é que sentiram? Uma vez que nós já tínhamos feito um grande trabalho esta época, desde a distrital, já fomos à final da taça, tivemos a infelicidade de perder os dois jogos. Este ano, para comatar a época em grande, tínhamos que ganhar aqui e foi isso que aconteceu. Qual é que foi a sensação de celebrar o golo com quem está aqui também, que vos apoia sempre, os vossos adeptos? A sensação é muito boa, acho que este momento foi lindo, vai continuar a ser. É o campeonato da Fundação Inatel, a Fundação Inatel que promove o desporto, a união, que é isso que vocês também levam para o campo, não é? Exatamente, nós aqui somos praticamente uma família, temos as condições que o clube nos dá, que ainda são bastantes, mas o que importa aqui é o espírito de grupo e é aquilo que a gente tem de melhor. Uma grande salva de palmas para a Vigência. Neste momento está a ser entregues as medalhas ao Figueirense, que representa a torcida de Aveiro, nas pessoas dos administradores, presidente da direção da administração do Dr. Francisco Marolino, o administrador do Dr. Ceário e o administrador do Dr. Álvaro Sousa Carneiro. Está a ser entregue a taça do segundo classificado pelo administrador do Dr. Álvaro Sousa Carneiro. Uma salva de palmas para o Figueirense. Gostaria também de enaltecer o momento bonito que este público hoje ofereceu no Estádio 1º de Maio em Lisboa. Como é que saborei esta vitória? Acho que merecemos bem esta vitória. Foi um jogo muito equilibrado, tivemos sorte de fazer os golos na altura exata. Acho que merecemos, somos uns justos campeões. Para o ano, como é que vai ser? Vai continuar na equipa? São muitos anos já seguidos e eu gosto de sair bem. Sair campeão nacional, acho que é sair pela porta grande. No campo geral, acho que a Inatel esteve bem durante a época. Muito obrigada e parabéns. Filipe, sei que veio da Holanda por causa do Seis. Eu tenho uma história já com este clube. Já foi treinador, já foi jogador. Como é que é sentir esta vitória? Bem, isto é um título que nós já andámos atrás há muito tempo. Esta vez, alguém dizia que algo ia correr bem. E que alguém ia trazer este título para as minhas cores, para as cores destes miúdos com que eu comecei a trabalhar há 5 anos atrás. Acho que é um prémio mais que merecido para eles, para toda a direção, todo o staff do Seis. E digo-lhe uma coisa, também tenho que dar os parabéns à vossa organização do Inatel pelo que trabalham, pelo que desenvolvem, que é muito bom em prol do desporto. Valeu a pena esta viagem da Holanda até cá? Fazia outra vez, se fosse possível.